Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou começando aqui um vídeo para vocês. Olha bem a minha cama, ó. Tá uma zona porque eu estou querendo fechar a mala, tá? Mas aí eu tenho que ter os conteúdos para vocês. Eu tinha esquecido de mostrar essas comprinhas aqui para vocês, porque eu fiz um vídeo de comprinhas de farmácia, então eu deixei essas aqui de lado, não vi. Não vi, então vamos fazer o quê? Um vídeo exclusivo só com essa. Tem uma comprinha aqui da Renner para levar para viagem, então eu preciso mostrar para vocês para poder botar na mala. E é isso, gente. Vamos parar de enrolação. Se você chegou aqui e você não me conhece, muito prazer, seja muito bem-vinda. E eu vou mostrar aqui essas comprinhas para poder botar as coisas na mala, tá bom? Então roda a vinheta aí e vem comigo. Bora começar, gente. Eu tô muito, muito, muito feliz porque eu vou fazer a minha mala, tá? Eu tô fazendo um vídeo hoje, eu viajo amanhã e tá tudo em cima da cama. A gente gosta de viver com emoção, é isso aí. Já fiz tanta coisa hoje, tô exausta. E aí eu tenho umas pecinhas aqui que eu quero botar na mala. E a gente quer levar a casa, né? A gente quer levar a casa. Eu não tô acostumada a viajar, gente. Eu não sou uma pessoa viajada. Então eu não sei. Aí as pessoas mandaram pra mim: não, Patrícia, pra quem não sabe, tá chegando aqui agora, eu tô indo pra Orlando, eu vou pra Disney, gente, eu não tô nem acreditando. E aí, todo mundo falou pra mim: Patrícia, você vai comprar, não leva muita coisa. Eu fico pensando: meu Deus, levo, não levo? Não sei o que fazer, gente. O dólar subiu, é isso. Vamos começar? Eu comprei isso aqui para poder levar, porque a gente vai chegar tarde, aí eu lavo a cabeça, seco o cabelo, eu não sei. A minha escova deu, tá assim com as cerdas ruins, então eu queria uma novinha. Eu tava passando no shopping em frente a Lojas Americanas e vi que tinha várias opções lá, várias opções. E aí eu encontrei essa aqui porque eu gosto muito dessa marca Gama, né? E resolvi trazer essa, porque a diferença de preço era pouquíssima. Essa aqui foi R$ 159,99. Acho que foi isso, gente. Aí tinha de 129, tinha de 149. Agora eu não lembro se 159 ou 169, tá? Mas é uma coisa assim. Mas aí tá aqui escrito, ó, que é ideal para cabelos secos e úmidos. Tem três temperaturas e duas velocidades. Cabo giratório 360 graus. Se vocês conhecem essa aqui, se vocês têm, me falem. Eu vou levar assim, gente. Eu vou levar. E ela é bivolt. Aí eu vou levar essa aqui. Vou botar na mala que eu vou despachar. Vou levar porque às vezes a gente vai chegar tarde e lá tá calor, né? Eu vou sair do Rio de Janeiro num calor danado e vou pra Orlando que tá 40 graus. É isso, 40 graus que tá lá. Mas eu tô acostumada. Gente, carioca se acostuma com tudo. Então, eu vou levar essa aqui pra poder secar o cabelo lá quando chegar lá do parque, né? Lavar a cabeça. E me acompanha aí, porque eu vou botar muitos stories, vou fazer muita coisa lá, gente. Então, vocês já me sigam aí no, nas redes sociais, aí no Instagram, pra poder ver tudo por lá, tá? Então, eu comprei esse aqui. Aí eu te pergunto, testei? Não testei, não deu nem tempo de testar esse varinha, espero que esteja funcionando. Para acabar aqui, eu vou ligar ele para saber. Gente, a comprinha na Renner foi essa aqui, por isso que o saquinho é pequenininho. É esse body aqui que eu falo, ui! Esse body que eu falo para vocês. Eu sempre indico esse body para vocês. E aí eu tava na loja, lembrei do body. Ele é da Cortelli, né? Cortelli? É, peguei no tamanho M. Ele é de poliamida, então ele estica pra caramba e ele tem diversas cores. Lá só tinha esse preto, eu queria um clarinho, sabe? Mas não tinha. E atrás dele, ele é assim, ó, é como se fosse uma calcinha, assim, sem costura. Prende aqui embaixo e não é. Gente, eu detestava body porque era um calção, então ficava marcado assim na roupa. Eu detestava aquilo. E aí, esse aqui eu adoro, justamente porque é assim, uma coisa normal e não marca, né? E eu vou levar esse body. Ele custa R$ 99,90, é tamanho M da Cortelli.
E ele é duplo forro. Aqui na frente, tá? Atrás. Esse decote dele aqui é bem legal. Dá pra usar sutiã. E ele dá pra fazer diversas combinações. Por isso que eu queria um preto, né? Que o preto combina com várias peças. E um. Não precisava nem ser um branco. Ter um begezinho. Um off-white. Ia ser bem interessante. Não tinha lá na loja. Mas tem azul clarinho, tem azul marinho, tem. Nossa, tem várias cores desse body e ele é uma delícia, gente, ó. Ele é uma delícia. Outra coisa, nada a ver se com comprinha. Gente, eu fiz a minha unha em casa. Eu marquei a unha para fazer botar gel, mas eu fiquei com medo tão grande que eu desmarquei. De noite eu desmarquei. Fiquei com medo. Fiquei apavorada. Aí eu fiz a minha unha e botei aquele top coat. Ó. Eu espero que dê, eu vou até levar alguma coisa lá para poder, se tiver que arrumar, né? Que vai ter que arrumar com certeza, mas. Ai, fiquei com medo de ficar com coceira, sabe? Quem chegou aqui não tá entendendo nada. Eu usava a unha assim mais 2 anos, aquele gel, banho de gel, e aí eu tive um problema, uma micose, eu fiquei apavorada. Lá na C&A, gente. Quem viu o meu vídeo de provador aí na C&A? Olha, eu tô voltando aí com os provadores na C&A e na Riachuelo, né? Ai, ai, a gente fica querendo tudo. E aí, o que que eu peguei? O provador foi só com essa saia e 3 peças. Eu queria todas. Falar sinceridade pra vocês, todas. Mas aí eu peguei essa saia. Que essa saia, o que essa saia está vestindo bem. E ela é uma saia interessante que dá para você usar. Tanto para com peças em cima de calor quanto de frio. Pode botar com bota. Ela é maravilhosa. Vou mostrar aqui para vocês. Ela é assim, ó, tem cós passante. Ela é um off-white, tá? Aí a descrição dela é saia midi sereia, cintura super alta, ajustada no quadril e fenda frontal. Eu peguei tamanho 38 e ela custa R$ 159,99. Ó, é uma fenda generosa. E aqui embaixo, olha, ela é cortada a laser, mas ela tem uma costura, tá? E atrás ela tem esse detalhe muito interessante. Muito interessante, ó, dessa costura que faz ser o sereia. E tem bolso atrás e na frente. Eu amei esta saia. Sabe você amar a saia? Eu amei. Deixa eu só ver se ela é 100% algodão, porque eu acho que é. Só confirmar. 100% algodão essa saia. Então ela está maravilhosa. Lembrando que temos o nosso código de consultora PATCABS, tá? Tudo minúsculo. E eu quero agradecer todas as meninas aí quando eu coloquei o vídeo. Vocês usaram o cupom, fico muito feliz, muito feliz. Eu não tava conseguindo fazer em outros lugares, aí eu tô conseguindo agora, tá? Aos pouquinhos eu vou colocar a Renner, continuar com a Renner, sei lá, a Riachuelo. Até fiz um da Riachuelo, eu vou estar viajando e vai entrar aí pra vocês. Então é isso, essa saia está maravilhosa. Eu vou vestir ali pra vocês, ela com as blusas, tá? Porque só tem essa parte de baixo. E aí no provador. Ih, gente, é um lixo. Eu coloquei uma das 3 peças de cima. Foi essa blusa marrom. Gente, essa blusa. Fiquei encantada com ela. Ela é maravilhosa. Ela é de linha, esse modal. Tem uma golinha alta, assim. Super, super confortável. Ela é muito confortável, essa blusa. E aí eu botei ela por dentro, botei com cinto. E o preço dela tá ótimo, é R$ 89,99 e eu trouxe a PP, ó. Porque ela é uma blusa mais oversized. E essa manguinha dela tá a coisa mais linda. Deu super certo pra mim a PP. E trouxe isso aqui, gente. Que foi num outro dia, olha, notinha da pessoa. Um outro dia, pensando na viagem. Essa regatinha aqui. Só que eu esqueci uma coisa, gente. Eu tava botando as coisas aqui em cima da cama, eu esqueci que eu queria um sutiã que fosse assim, tipo top, e que desse pra usar assim, ó.
Porque essas regatas aqui, elas são muito cavadas, assim. Eu amei essa aqui, achei essa aqui super chique pra usar com a bermudinha, né? Essa é um branco com detalhe aqui em preto. Ela é R$39,99, tem outras cores também. E de vez em quando a CR tem umas promoções, tipo, leve 3 e pague tanto, 99, uma coisa assim. E aí tem um cupom de desconto e tem mais o meu código de consultora. Também trouxe essa aqui, só que as duas são bem cavadas aqui. Essa aqui é PP. Essa aqui custa R$29,99. Essa aqui eu vou dar pra minha. Se bem que eu tô sem nenhuma branca, toda branca. Porque isso aqui acaba. Mas eu acho que eu vou dar pra minha, porque é PP, pequeno. E são caneladinhas, né? Então é isso aqui. Agora eu vou lá no espelho mostrar pra vocês. Vambora. Olha, olha que look lindo esse. Eu botei uma bota. Essa bota aqui é do ano passado, ó, da Renner. É uma bota Western. Eu amei essa bota. Gente, já usei pra caramba essa bota aqui. E agora eu fico esperando o frio pra usar ela. Mas eu também, não sei se vocês viram aquela bota que eu peguei, marrom quadradinha. Ela é maravilhosa. Isso aqui é porque ela é um pouquinho mais alta, eu quis mostrar com uma bota mais alta. Linda essa saia, né, gente? Eu amei esta saia. Eu amei essa saia e essa blusa. E aí eu decidi pegar essa blusa, primeiro que eu achei o preço dela maravilhoso, R$89,99. E segundo, porque eu moro no Rio, não faz tanto frio. Aquele casaco listrado vermelho, eu achei ele maravilhoso, achei ele lindo. Mas ele é quente. A blusa azul marinho, que tem os botõezinhos aqui, também maravilhosa. Só que eu amei tanto essa marrom, que eu tô com mania de marrom. Aí eu coloquei aqui, esse cinto aqui é antigo, da Renner. E essa bolsinha nova, da Renner. Tá? Eu acho ela linda, ela também tem no Off-White. Olha que look lindo. Pena que pra onde eu vou, não dá pra usar, não dá pra levar isso aqui, porque eu iria levar. Essa jaqueta aqui também tá um escândalo. Ela tá aqui esperando. Ia ficar super bonito também nesse look aqui. Eu amo, gente. Ai, amei. Conta aqui pra mim se vocês gostaram desse look off-white com marrom, tá? Lembrando que o meu código de consultor é PATCAPS. Vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo. Vamos para o próximo lookinho. Agora com o body. Gente, eu engordei, aí fico com essa bainha aqui, chata. Ai, que coisa chata. Ó, não vou voltar de lá, vou voltar. Malhar muito. Mas eu amei esse body. Queria muito um body desse aqui, mais claro, tá? Pra botar com umas peças que estão ali. Olha que lindo esse look, gente. Tô até pensando em levar essa saia, hein? Não pra parque, não. Pra andar no dia lá, comum. Eu adoro sair assim, ó. Olha como ela veste bem. Esse tênis aqui eu vou levar. Esse tênis é uma inspiração samba lá da Mindset. Olha, vou ver se eu consigo. Isso. Ele é muito confortável. Muito confortável esse tênis aqui. É até mais confortável do que o da Renner, tá? O da Renner eu usei até. Ainda tá ali, que eu ainda uso, bato ele pra caramba. Mas esse aqui, ele é mais confortável e parece ser mais forte do que o da Renner. Mas assim, ele tá novinho, eu vou levar ele. Pra poder. Porque ele combina com muita coisa. Muita coisa. Olha que look lindo, gente. Né? Tá arrumadinha e tá confortável. Saia boa. De algodão. E aqui de poliamida, e esse tênis está muito confortável. E esse cinto também é antigo da Renner, tá, gente? E eu preciso fechar minha mala. Urgente. Ai, falta só a regatinha. Eu vou botar só a regatinha que tem a. Gente, esqueci o nome daquele negócio. A parte aqui preta. Que a outra é PP. Eu tô com medo de desgarçar aquela malha. Por último aqui, né, tem a toda branquinha, mas eu não vou vestir porque ela é PP, então ela vai ficar muito larga, assim, vou ceder muito aqui na frente, tá? Porque eu sou maior do que a Ana Luísa, e eu vou deixar aquela pra ela.
Essa aqui me vestiu melhor do que aquela outra, que é mais baratinha. Porque ela tem uma cava, mas não é tão cavada. A outra pega assim, aí fica parecendo sutiã. E eu tô sem sutiã pra usar com esse tipo aqui. Eu sei que tem um esquema de botar pra cá, mas não, eu não quero nada me incomodando. Na verdade, eu queria um top bem confortável pra usar, que sustentasse e que fosse confortável pra poder brincar, né? Sem. Eu tinha que ir no shopping ver isso. Mas essa regatinha eu gostei muito. Eu vou botar ela ali pra, na mala. E a saia, tô pensando seriamente em levá-la. Porque eu tava com o vestido ali. Eu não sei se eu vou usar o vestido. Agora a saia, ela tá combinando bastante com esse tênis aqui. Acho que vai ser mais usável do que o vestido. Acho que eu vou tirar o vestido e vou deixar a saia. Porque a gente tem que botar a coisa que vai usar realmente, né? Tô agoniada com esse negocinho aqui, gente. Então, chegou o fim esse vídeo de comprinhas. E quem assistiu o vídeo todo, coloca aqui pra mim viagem, que eu vou saber que você viu tudo. Porque a maioria dessas comprinhas aqui precisa pra viagem, né? Maioria. É isso. Olha aqui atrás a saia, gente. Essa saia é maravilhosa. Vale cada centavo. Se você gosta de saia, essa vale cada centavo. É isso. Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Não se esqueça de ficar me seguindo lá no Instagram, que eu vou mostrar tudo que eu puder para vocês lá naquele Instagram. Vou botar lá nos stories, vou botar nos destaques, tudinho para vocês verem os looks que eu vou usar lá na Disney, tá bom? Tchau, tchau.